Ó, tô vendo o vídeo que você me mandou. E o som tá saindo no relógio. E aí eu puxei minha barra pra cima. Aqui, ó. Ativar também, então meu Bluetooth já está ativado. Aqui está como você pode ver, não sei se vocês estão vendo, mas aqui é o som do Bluetooth. Então perfeito, pessoal. O relógio já está pronto. Agora no aplicativo o que a gente vai fazer? Vamos selecionar aqui o nosso modo de Bluetooth. Então a minha dica aqui é o quê? Você vai clicar aqui.